Mais um vídeo pro meu canal Cauã Games, viu pessoal? Já deixa um like, se inscreve no vídeo. Só eu vou fazer uma casa simplesinha mesmo. E no segundo vídeo eu faço uma casa bonita, viu? Porque eu vou convidar um amigo meu. Vá no canal dele, se chama YouTube. Valeu, se inscreve e deixa um like lá. Fazer a casa aqui, né? Aqui tá bom. Fazer uma casinha simples. Eu estou meio gripado. Minha voz vai sair meio feinha aí, né? Oh meu Deus. Fiz errado aqui, né, pessoal? Poxa, velho. A medida errada. Caraca, velho. Meu amigo tá dando caizada aqui, velho. Que casinha mais... Rapaz. Feinha, viu? Eita, caraca, mano. Eita, doido. Fala aí. Fala um oi aí, né? Cadê da preguiça do maior do mundo, velho? Fala aí, oi! Fala oi! Fala aí, oi! Fala certo! Ô, velho, fala certo! Oh, meu Deus! Fala certo! Ô, velho! É pra falar oi certo, entendeu? Tá olhando com minha cara, né? Tá não? Ele é doido mesmo, pessoal. É doido. A boca. Ô, Jesus. Poxa. Meu Deus, eu vou te falar. Te amo pra sempre, vou te amar.
cai. Eita, tá ficando de noite. Fechar aqui, né? Deixa pelo menos aberto ele pra respirar, velho. Neto. Como é o nome do canal, velho? Que? Aí, não quer inscrever, né? Então fala. Rapaz. Ó um zombie aqui, ó. Já um zombie, ó. Porra. Ai. Tome. Receba de boa. Pessoal, no segundo episódio eu vou fazer uma casa boa, né? Bonita. E se der tempo, vou fazer um parquezinho com meu amigo. Quê? Rapaz, e pô, visto é homem, vá? Se ganhar no parkour, Hahaha. Tô até da risada. Hahaha também. Jesus. Coelho, sai daqui, coelho. Coelho, sai daqui, coelho. Coelho. Vou ter que pegar mais madeira, né? Infelizmente, pessoal. E essa é a abertura, né, do meu canal, meu primeiro vídeo. Então, tomara que vocês tenham gostado desse vídeo. Não, e pra lembrar, vão no canal do meu amigo Hélio Noobs e Nessinha. Poxa, quero comer, pessoal, porque fome. Não é pessoa com qualquer coisa. Ora. Pessoal, esse vídeo vai ser curto. Então, valeu e tchau.